graça, em nome do grande Cristo, Jesus, nesta primeira hora, vamos ter momentos que serão mais adequados para nós baixarmos a intensidade. Estamos de preferência que estamos aos 80% e 85%. Vamos trabalhar também em zonas de intensidade mais fácil, onde iremos ter a oportunidade de energizar, de recuperar alturas sempre mais adequadas para a hidratação, posição de líquidos. Escuta, esta é a nossa estrada. E é o nosso GPS. A luz está, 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 está. Deixa-me levar, como falei ao início, apenas só um bote de fio condutor, ou seja, é que vamos fazer acontecer, tá? Façam acontecer. Temos tempo. São 3 horas. Quem vai pedalar às 3 horas, faça uma boa gestão de esforço. Não queimem os cartuchos todos logo ao início. Stop! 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 Stop!